Olá, muito bom dia. Hoje o juiz da 12ª Vara Cível aqui da capital, Gustavo Lima, deve anunciar a decisão sobre o pedido de afastamento dos deputados que integram a mesa diretora da Assembleia Legislativa de Alagoas e que estão envolvidos no desvio de mais de 200 milhões de reais da folha de pagamento. Entre esses deputados está o presidente da Casa de Tavares Bastos, Antônio Albuquerque. A ação cautelar foi impetrada pelo Ministério Público de Alagoas no Fórum do Barro Duro. Dois policiais militares foram presos na madrugada de domingo com outras três pessoas suspeitas de integrar uma quadrilha especializada em assaltos aqui em Maceió. Durante a ação comandada pelo delegado Jobson Cabral, foram encontradas várias armas, dinheiro e cheques na residência do policial militar Rostan Luiz da Silva e também documentos em nome de Josenildo da Silva, apontado como líder da quadrilha. A polícia chegou aos acusados por meio das imagens do circuito interno de TV da empresa Veleiro, assaltada no período de carnaval. Os flagrantes foram feitos pela delegacia de Rio Largo, mas os presos já foram transferidos para Maceió. Nós logramos êxito nessas diligências, onde quatro elementos, dentre os sete que estão envolvidos, estão presos, já confessaram suas participações. E cabe agora prendermos o restante da quadrilha para que possamos encaminhar o inquérito à justiça, ao núcleo de combate ao crime organizado. O ex-militar Genivaldo Teixeira da Silva, de 42 anos, foi executado a tiros de pistola no início da manhã de hoje no bairro do Benedito Bentes. Conhecido como Godzilla, o ex-PM chegou a ser citado como um dos envolvidos no sequestro e assassinato do servente de pedreiro Carlos Roberto, que aconteceu em 2004. Crime esse que tem como mandante o ex-deputado estadual Cabo Luiz Pedro. Policiais civis de Alagoas ficam sem salários a partir de hoje. A determinação é do governo do estado para tentar acabar com a greve da polícia, que já dura mais de 6 meses. O sindicato da categoria promete reagir. O secretário de Gestão Pública diz que os 2 mil policiais civis de Alagoas só recebem salário se comprovarem que estão trabalhando. Hoje o policial civil da ativa não irá receber. Estamos aguardando que o delegado-geral informe a gestão pública quem efetivamente está trabalhando, será colocado na folha e em 72 horas será pago. O prazo que a segurança pública, a partir do momento que ela informe a gestão pública, em 72 horas o servidor receberá. O Sindicato dos Policiais Civis vai entrar com ações judiciais contra o estado. Nós estamos vendo do ponto de vista legal que vai chover de ações contra o secretário Adriano e contra o estado. E do ponto de vista político, nós encaramos isso como uma afronta ao sindicato, aos trabalhadores em geral, e daí nós vamos empreender as ações políticas. O caos da segurança pública de Alagoas, com delegacias fechadas e policiais civis em greve há mais de 6 meses, causa medo até no secretário de gestão pública, Adriano Soares. Ele foi ameaçado de morte este final de semana e só anda com seguranças. Neste exato momento, os policiais civis fazem uma manifestação em frente à Secretaria de Gestão Pública no centro da cidade. O sindicato da categoria anunciou que vai apresentar uma nova proposta, ou melhor, uma contraproposta ao governo do estado, aceitando aqueles 36% que o governo ofereceu divididos em 36 meses, só que em apenas 6 parcelas. Essa contraproposta dos policiais deve ser oferecida hoje à tarde ao governo do estado. Uma revista geral na casa de detenção de Maceió apreendeu no final da tarde de ontem, na cela 21 do pavilhão 1 do presídio, vários espetos, armas artesanais, além de pistolas e munições. A operação aconteceu depois da visita de familiares no domingo. De acordo com a assessoria de imprensa do sistema prisional, o juiz Marcelo Tadeu faz, ainda hoje, uma visita ao cadeião para avaliar a situação. E uma reunião entre representantes da Corregedoria de Justiça, Ministério Público e Defensoria Pública discutem a situação dos reeducandos nos presídios. O objetivo dessa comissão é encontrar soluções para acabar com a superlotação nas unidades prisionais. Caso Fernando Aldo, os depoimentos marcados para hoje de manhã no Fórum do Barro Duro foram adiados para a próxima sexta-feira. O repórter Odilon Rios tem mais informações.
O adiamento aconteceu por problemas no transporte do preso Dilson Alves, que está em Arapiraca. Ele e mais 5 pessoas são acusadas da morte do vereador Didomiro Gouveia em outubro do ano passado. Segundo a polícia, o deputado estadual Cícero Ferro é o autor intelectual do crime. Ferro também não apareceu no depoimento e será convocado por edital. Se não aparecer novamente, será preso. A Secretaria Municipal de Saúde faz hoje mais uma ação itinerante no conjunto Denison Menezes, com o objetivo de facilitar a emissão e cadastro do cartão SUS. Serão atendidos os moradores dos conjuntos Lucila Toledo, Gamalins e Santa Helena. A ação vai até às 5 horas da tarde de hoje, na Escola Municipal Denison Menezes. A construção da segunda etapa do viaduto Washington Luiz provoca congestionamentos no bairro do Farol. Com o início do ano letivo da rede particular, o fluxo de veículos piorou ainda mais. A semana começou com trânsito lento na ladeira da antiga rodoviária. Por conta das obras do viaduto, apenas meio trecho da pista continua com fluxo em direção à parte alta da cidade. Os motoristas compreendem os transtornos. Espero que sim, né? Que vale a pena, né? É o progresso de Marcelo. O fluxo vai melhorar bastante para a gente e até perder menos tempo, né? A gente está passando por isso que sabe que é uma melhoria futura, né? Um semáforo foi instalado na região para ajudar na movimentação dos veículos. Agentes da Secretaria Municipal de Transporte e Trânsito orientam os motoristas para buscar outras alternativas e fugir do congestionamento. Foi colocado esse semáforo para disciplinar. Em virtude da evolução da própria obra, haverá um estreitamento dessa pista. Por isso que a SMTT está orientando a quem normalmente trafega nessa região, se não tiver nada a resolver aqui próximo, ter essas duas outras opções de acesso para o Farol. Na segunda etapa do viaduto Washington Luiz, está sendo construído um túnel entre a ladeira Geraldo Melo e o início da Avenida Tomás Espíndola. A obra vai melhorar o trânsito na região e deverá ser concluída no final de maio. Isso aqui é a resolução do problema de congestionamento que existe nessa região. Nós temos hospitais, escolas, laboratórios, clínicas e um comércio muito, muito movimentado nessa região. Além dela ser, essa região aqui, ser o acesso principal a Fernando Lima. Uma garota de apenas 1 ano e 4 meses precisa urgentemente de sangue tipo A negativo. A criança é portadora de um tipo de leucemia severa que causa hemorragias internas e podem levar ao óbito em pouco tempo. Os doadores de sangue do tipo A negativo devem procurar o banco de sangue da Santa Casa de Maceió. Outras informações podem ser obtidas pelo telefone 2123-6098. Trabalhadores rurais ligados ao Movimento Libertação do Sem Terra, MLST, ocupam desde o início da manhã de hoje a Praça Sinimbu, no centro de Maceió. Cerca de 500 trabalhadores rurais sem terra de assentamentos de todo o estado estão acampados em frente à sede do INCRA para cobrar mais agilidade no processo de reforma agrária. Eles aguardam a chegada de mais camponeses e pretendem ficar 6 dias em Maceió para realizar manifestações pelas ruas da cidade. E foi publicado hoje no Diário Oficial os vetos do governador em exercício José Vanderlei e as emendas propostas por alguns deputados da Assembleia Legislativa ao orçamento de 2008. O governador, porém, manteve a redução da margem de remanejamento estabelecidos pelos deputados em 5%. Na verdade, o Executivo, primeiramente, havia estabelecido uma margem de remanejamento, ou seja, autonomia para remanejar verbas, na ordem de 15%. Os deputados consideraram muito, baixaram para 5%, no que foi aceito pelo governo do estado com a finalidade de dar mais agilidade à aprovação desse orçamento. E uma outra informação, faleceu na madrugada de hoje o ex-vereador Aldival Amélio. Ele teve um aneurisma cerebral e foi vereador durante várias legislaturas na Câmara Municipal de Maceió. Ele era pai do deputado Cícero Amélio e também do presidente da Câmara de Vereadores de Maceió, vereador Arnaldo Fontan. E o nosso entrevistado de hoje é o presidente do Sindicato dos Policiais Federais, Jorge Venerando. Vai falar sobre ameaça de morte a policiais federais, a autoridades federais aqui no estado. E também ao movimento que no dia 19 vai pedir a saída dos deputados acusados do desvio de 200 milhões da Assembleia Legislativa. Depois do intervalo você confere os detalhes. Já, já.